pessoal, Carlinhos Oliveira aqui, mostrando aqui o meu violão feito pelo luthier Lúcio Jacó, de Viçosa, Minas Gerais. Eu já tenho esse violão há algum tempo, mas agora estou tendo a oportunidade de mostrar a vocês. É um grande instrumento baseado no modelo Connor. Está. Também ele tem uma captação Fishman genérica e um pré-amplificador também, do qual eu vou listar todos esses detalhes abaixo. Aproveito também para oferecer lições de violão, no estilo jazzístico, samba, música brasileira, improvisação. Para os que quiserem aqui localmente, estou em Recife, Pernambuco, no Brasil. E pelo Skype, para quem quiser, virtualmente. Então é isso aí, um abraço para vocês e até mais.